Pesquisa Nacional da Cesta Básica de Alimentos, do Departamento Intersindical de Estatística e Estudos Socioeconômicos, analisou o valor dos produtos básicos em 17 capitais e comparou o custo da cesta e o salário mínimo líquido, após o desconto de 7,5% referente à Previdência Social. E sabe qual foi a conclusão? Bem, segundo o DIEESE, o trabalhador que recebe um salário mínimo comprometeu, em média, em janeiro de 2022, mais de 55% do seu rendimento para comprar a cesta básica. A pesquisa indicou também que o salário mínimo ideal deveria ser de cerca de R$ 6.000. Desde dezembro do ano passado está em vigor a Lei nº 11.624/21, que determina a comunicação de casos de violência doméstica contra mulheres, crianças, adolescentes ou idosos cometidos em condomínios residenciais e conjuntos habitacionais. A denúncia deve ser feita aos síndicos ou administradores, que são obrigados a comunicar às autoridades policiais. A lei é de autoria dos deputados Wilson Santos, do PSD, e Valdir Barranco, do PT. O descumprimento da legislação sujeitará os condomínios residenciais a uma advertência e multa, que, dependendo do caso, pode chegar a mais de R$ 41.000. O ministro do STF, Luiz Roberto Barroso, ex-presidente do Tribunal Superior Eleitoral, participou de um evento virtual promovido por uma universidade alemã de Berlim, que teve por objetivo discutir as políticas públicas brasileiras ao lado de importantes lideranças. Durante a conferência online, Barroso fez algumas declarações polêmicas. Em uma delas, o ministro afirmou, sem citar nomes, que existe um movimento para politizar as Forças Armadas, jogando-a no varejo da política. Mas é preciso estar atento, é um esforço de politização das Forças Armadas. Todos nós assistimos repetidos movimentos para jogar as Forças Armadas no varejo da política. Isso seria uma tragédia para a democracia e seria uma tragédia para as Forças Armadas. As declarações de Barroso provocaram a ira do ministro da Defesa, general Paulo Sérgio Nogueira. O general, que comandou o Exército até o final de março, emitiu uma nota repudiando as declarações de Barroso. Em um trecho da nota, o ministro acusa Barroso de agir de forma irresponsável e ofensiva, afetando a ética, a harmonia e o respeito entre as instituições. Acesse nossas plataformas digitais, curta, comente e compartilhe. A TV Única volta a qualquer momento com mais informações.